with CryEngine 3. Fala galera, ligado aqui no nosso canal Tuxtan Games, voltando aí para mais um vídeo para vocês aí galera, dessa vez trazendo Crysis 2 aí ó, a sequência do Crysis depois de 200 anos, trazendo para vocês aí, tá? Então não tem muito segredo sobre estar rodando o jogo, tá? A instalação tá na descrição para vocês o passo a passo. Para quem for a primeira vez que estiver vendo o vídeo, só para assistir em qualquer vídeo antigo e vão ver como é que é o método de instalação, não tem muito segredo não, galera. Duas coisas que eu queria pontuar aqui para vocês aqui. Primeiro, que eu estou rodando aqui com a versão do Wine, a versão recente que saiu da versão RC, tá? Eu estou usando a versão 2.0 RC1, que é a nova versão do Wine, que traria aí a aceleração do DirectX 11, porém, não é o que está acontecendo, tá? Mas está rodando bem pra caramba o jogo aqui. Está rodando no seu 60 FPS, eu quero mostrar para vocês aqui, ó. Aqui vocês podem ver, tá? Que está desabilitado e não tem como habilitar o DirectX 11. E está rodando no máximo aqui, aliás, está no extremo aqui. Acho que a gente pode pôr aqui tranquilo, que vai aguentar. E aqui também tem a texturas em alta resolução. Só dá para ativar com o DirectX 11, tá? Então, como não tem aqui, não vou ativar. Não tem opção de ativar, então não está funcionando no nosso DirectX 11, tá? Então, assim, não tem muito o que acrescentar aqui, não. Só que essa versão do Wine está rodando muito bem o jogo. Muito, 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 tá? Recomendo bastante. Eu vou iniciar uma nova campanha aqui. Vou estar jogando um pouquinho do game aqui. E eu vou comentando sobre o jogo aqui no decorrer da partida, tá? Então, vamos começar aqui. Bom, eles vão começar a falar aí sobre os acontecimentos dos últimos 3 anos, tá? Mas vamos falar um pouquinho sobre o jogo aqui. O jogo, ele foi lançado em 22 de março de 2011, tá? É um jogo desenvolvido pela Crytek. Todo mundo sabe disso. E a EA Games, um dos poucos jogos da EA que nós temos aí na Steam, tá? E uma coisa que vale ressaltar também é que ele acontece, tantos acontecimentos que passam dentro do jogo e o lançamento do jogo foram passados 3 anos após a primeira versão do Crysis, tá? Então, falando um pouquinho da história do jogo aqui, tá? Vai se passar 3 anos depois do primeiro acontecimento, da invasão alienígena, acontecido nos Estados Unidos. Então, depois disso, começaram a acontecer várias pragas, desastres naturais, doenças, e um vírus de força destrutiva está correndo as pessoas na ilha de Manhattan, em Nova York. Então é a partir daí que vai começar a treta do jogo. Eu não vou dar spoiler aqui no início não, mas de cara aqui no início nós já vamos ver aqui uma pessoa conhecida. E já vamos conhecer aqui o nosso personagem aí do jogo. Eu vou deixar na tela aí para quem quiser pular, tá? Eu vou estar deixando a introdução, ela é um pouquinho grande, mas para quem quiser conhecer um pouco da história, pode estar assistindo aí, ok? Vou estar editando os loads aqui para não ficar tão grande a tela e volto quando começar o jogo aí. Vamos lá então. Deixa a porta aqui, nem tem problema fazer barulho não, que agora depois eu edito o áudio. Suck it up, Marine. There's no bad guys up there, Folsom. Keep telling you, this is strictly humanitarian crisis. Ebola or some such shit. Tell him, Alcatraz. Alcatraz ain't talking much this morning. Contrary to popular belief, people, tequila is not good for your health. Right out? Just nod your head. We'll know you're alive. Well, there you go. Anyway, it's bullshit. You don't call Force Recon for an EMAT evac. They're bad guys up there. I swear. I can feel it. Get the hell off me. Listen up, Marines. Time to go get this Dr. Gould. Get your asses forward. Get scuba gear on. 10 minutes. Weapons prep. I told you. Aqui eu já tô livre, aqui já dá pra participar um pouco do jogo aqui, apesar de ser introdução, tá?
Como vocês podem ver, tá rodando bem bacana aí. O jogo tá rodando muito bonito, tá? A luz é assim mesmo, porque estamos dentro aqui do submarino. Agora vai acontecer uma treta violenta aí. É, a tradução, galera, o link na descrição, tá? Aqui é o crédito aqui da Tribu Game, como vocês podem ver, ó. Tudo rodando no Ultra. A qualidade do jogo tá tremenda. É. Olha, já tomei um capotão aí, ó. Vamos que vamos. Vou ter que dar uma ajudinha no cara. Como todo jogo, grande jogo aí, tem uma história bacana no modo campanha aí, tem um prólogo bacana aí, é bem interessante estar todo mundo assistindo aí para entender um pouco do início da história do jogo aí. A treta tá acontecendo, conseguindo fugir do submarino. Galera, aqui tem umas imagens muito bonitas, vai ter agora. É bonita sim, né? Qualidade gráfica do que tá acontecendo, porque desastre nunca é bonito. Pra vocês terem uma ideia do que aconteceu com a ilha de Manhattan. Então, Alcatraz foi é o meu personagem, tá? Vai ser o nosso personagem principal aí. O codinome dele é Alcatraz. E é com quem vai acontecer toda a treta aí. Hey! Looks like Lady Liberty took some heavy fire! Yeah, she's still standing though. Stubborn bitch. Hey! What the hell? Nada ali, bem na minha cabeça pra acabar de foder o negócio todo. Aí nosso personagem ele sofreu um desmaio, tá? Tá meio grog. Olha o que acontece. Olha, o cara conseguiu derrubar uma nave, tá vendo? Comer tranco ali. Where's my support? Where's the sub? Pra quem jogou o primeiro conhece essa voz aí. Não precisa ver da spoiler. Gold's counting on us. Alcatraz? That's your name? Alcatraz. Destiny's a bitch, huh? It'll be on you now, son. Bom, essa é a introdução, tá? Como no primeiro jogo, vai mostrar agora a nanosuit aí. Vocês conheceram. Galera, vale lembrar aqui que eu estive fazendo um teste com esse jogo quando a versão tava ainda estava na versão 1.7 e o jogo rodou bugado com as fumaças das explosões bugadas, das chamas, e por isso eu não trouxe o tutorial, tá? E por isso agora eu estou trazendo para vocês aí. Vai ter um prólogozinho aqui da Nanosuit, eu vou estar cortando aqui e já vou direto para o jogo.
cortei a parte aqui. Então, o que que acontece? Meu personagem acordou meio grogue aqui, já com armadura, né? Sem saber o que tá acontecendo. Tem um cadáver no chão aqui, ó. As baratinhas já comendo ele por aqui, já. Alcatraz, this is all I can do. It's all I can do for any of us. You're my last shot here. Gould's last chance. Last chance for all of us. I'm used up. I'm a dead man walking. I'm contaminated. But you, you can finish this thing. You have to. You have to. Então, como eu falei no início aí sobre a doença, tá? Tem um vírus espalhado. Tá matando todas as pessoas. Tá acabando com tudo no planeta. Welcome to the future, son. Welcome to the war. Oh yeah. One last wish. It won't let me go that easily. Symbiosis. Gotta break the link. I gave you the suit. Gave you my life. Promise me. Então, todo mundo conhece seu Prophet. It's all I can do now. You é o capitão are do all primeiro. I can do. Do primeiro game. They used to call me Prophet. Remember me. Bom, então aqui a gente vai começar o jogo, tá? Ele já tá o presuntão aqui no chão. A dog tag dele aqui. Então vamos lá. Bom, galera, então eu vou acelerar espaço aqui, essa primeira parte aqui, ó. Como se, eu só quero que vocês olhem que o game tá bem bonito jogando, tá? Eu vou acelerar aqui porque é bem básico aqui, assim, isso não tem muito o que acontecer, né? Então aqui o personagem ele não conhece a armadura ainda, tá? Ele vai conhecer aqui agora as funções. A armadura ela ainda tá. A nanosuit ainda tá. Ela tá se integrando ao corpo dele ainda, tá? Vai passando a conhecer. Acabou que eu deixei a. Deixei aquele efeito de movimento aqui, tá um pouco distorcido, mas só para mostrar para você. Deixa eu aproximar mais aqui. Olha aí como é que tá vendo? O fogo. Tá bem bacana pra isso não acontecer na outra vez. E galera, aqui tem um bug que tem no primeiro jogo também. Eu não sei o que aconteceu, como que resolve. Vou mostrar para você, deixa eu só abastecer aqui. Tá cheio já? Já tá cheio. Olha aqui, ó. Onde que tá? Olha lá o sol, tá vendo? Olha pro chão. Nada tem sombra, tá vendo? Tem a sombra da explosão, mas nada tem sombra, se vocês olharem aqui. Tá vendo? Eu tô contra o sol aqui, ó.
Era pra ter sombra aqui no chão. Eu não sei se isso é um bug do jogo. Mas enfim, vambora jogar aqui. Aqui no mapa, tem que tocar. Ó, aqui tem todas as funções da armadura, tá? Como no primeiro. Só que nem tudo funciona ainda. Podem ver que mesmo selecionando nada vai funcionar. Olha lá. Então conforme ele foi integrando a nanosuit foi integrando ao DNA dele, vai liberando as funções da armadura. Olha lá, então vou ativar o modo de camuflagem aqui. Então caminha esse aqui, ó. Agora que vai ficar interessante, vou jogar mais um pouquinho da na frente para vocês verem, tá? Deixa eu já cair aqui. Olha lá, os caras já chegaram atirando ali já. Depende de todo mundo aqui. Tomou um headshot ali, velho. Foi pro saco. Dá pra usar aqui se quiser também. Os veículos eles são todos usáveis. Não dá muito certo ficar pilotando veículo aqui, não. Deixa eu ver se dá pra me infiltrar na base com o veículo. Se ele conseguir dar nada. Ele já sabe, não sou eu já. Uma granada minha. Aqui dá pra explodir. Dá pra ficar aqui. Tá com um cara na guarita ali. Tô esperto com ele. Deixa eu pro saco. Cuidado com isso aqui, ó. Onde a gente passa com um barril. Complica. Tem que em cima, cadê? Nossa, fela da zona. Certo, não. Eita. Fire,
aqui, ó. Beleza. Tá aqui. Tomar cuidado, eu vou pro saco rapidinho. Não deixei nada, tá vendo? Vamos usar aqui então. Deu ruim isso. Aqui no laboratório da balança. Prophet, cell are all over the place. I've got to bail. I'll meet you back at the lab. If the hurry. Alarm sounds, remain calm. Me mete o pé na porra aqui. And it's affecting areas previously thought safe from any serious earthquake threat. From New York State, Michelle Sikorsky has this. Yes, Derek, for decades now, the people of New York State have been easy in the knowledge that they're thousands of miles from the nearest. Estão andando, gasta pouca energia, tá vendo? Espera aqui. Eu não preciso mais. Claro que eu sou fodão, consigo, porque eu sou forte pra caralho. Então aqui eu chego na cidade, né? Deixa eu ver o mapa. Olha lá. Olha a treta chegando.
Something pretty massive just happened to the suitcase. Whole thing went down. I think it's back now, but you better get here fast. Everything's falling apart. Infected all over the place. Poor bastards. Cellar out on the cull. Plus the Cephyr's starting to show up too. Look, stick to the subways. It's gotta be safer than the streets. I hope you brought those Marines. Essa arma dele aqui é bacana, gostei. Cara. Eu tenho muitas opções que eu tive pra fazer, né? Bom pessoal, então vou ficar por aqui, senão o jogo vai se estendendo, fica muito grande, tá? Então vocês estão vendo que tá rodando bacana, eu também estou muito surpreso com a qualidade do jogo, tá rodando sobre essa versão do Wine, acho que eles estão no caminho certo mesmo, é isso aí para melhorar. Vou ficando por aqui, espero que vocês tenham curtido aí, tá? Se possível, deixa aquele joinha aí para ajudar, compartilhem para ajudar na divulgação. No mais, eu vou ficando por aqui, um grande abraço e valeu!